aqui hoje para vocês os recebidos da Glitter, minha parceira. Tô gostando muito dessa parceria. A Glitter tem uns produtos maravilhosos. E hoje eu vim mostrar para vocês os recebidos de maio, tá bom? Eu vou começar primeiramente pelas tintas. Essa tinta aqui é a tinta da linha Metálico, tinta PVA Metálico. O pessoal tem uma secagem super rápida. Essa aqui é o verde cana, referência 146. É maravilhosa a cobertura dessas tintas, essas, principalmente essas metálicas. Eu também vou experimentar essa daqui, a tinta Metálico Gold e Coral. Cor maravilhosa. Bem legal essa cor. Veio também Metálico, da linha Metálico, Metálico Pérola, referência 034. Esse gold aqui, a referência é 145. Essas são as tintas. Também veio o Branco Supremo. Essa tinta tem uma cobertura maravilhosa. Eu fiz um teste numa peça em MDF, uma demão já cobriu. Eu fiquei boca aberta com essa tinta aqui. Ela é ótima para MDF e para todas as superfícies aí que você for pintar, tanto lata quanto vidro. Essa Supremo é maravilhosa. E para preparar para pintura, eu pedi também aqui o primer. O primer, ele é a base, né, para você começar a sua pintura. Ou para esse primer você pode passar tanto no metal, no vidro, no acrílico, plástico, no PET. Peças envernizadas, né? Ideal para trabalhos de jateado em vidros. Aplicar com pincel macio ou rolinho de espuma. Esse primer aqui, você passa antes de passar o jateado. Fica show de bola. A laca brilhante. A laca brilhante, ela vai agir como se fosse um verniz, né? Ela é transparente. Você pode estar fazendo aí para dar um brilho nos olhinhos, fazer olhinhos 3D aí, né? O acabamento da peça para cobrir. Se você for usar aí o jateado também, você pode passar por cima. É como se fosse um verniz a laca, é uma proteção para sua peça, tá joia? Então, vou experimentar aí a laca brilhante, já conheço. Tinta, eu esqueci de mostrar aqui. Veio também a PVA fosco. Eu gosto muito do fosco da Glitter. Eu não tô usando muito os cintilantes, mas o fosco tem funcionado muito bem para as peças que eu tenho produzido, principalmente pintura de olhos, as pinturas. E também você pode usar para tingir a massa. Eu pedi aqui chocolate 077. Ótimo, ótimo, ótimo. O fosco também tem uma cobertura show de bola. Aqui, esse aqui é o verniz acrílico fosco. Ele tem um efeito opaco, né? Ele é para proteção da peça. Quando tiver bem sequinho o biscuit, você pode utilizar esse verniz acrílico fosco. Beleza? Pode usar também qualquer outra superfície aí, desde que previamente testado. Mas aqui é recomendado MDF, gesso, cerâmica, madeira, isopor, papel, couro, cortiça e etc. Também tô fazendo um trabalho aí legal e vou usar a purpurina em pasta. A purpurina sem ser em pasta já é top. Eu pinto, faço algumas coisas com a purpurina em pó, mas essa purpurina em pasta vai dar certinho para uma peça que eu tô preparando aí. Show de bola! Esse aqui é o ouro rico. Também não pode faltar o bond. Essa cola instantânea, esse adesivo instantâneo aqui é ótimo. Tenho usado muito, muito mesmo. Eu gosto muito para finalização das peças aí. Segura bem, tem segurado bastante no vidro, no acrílico. Eu misturo com um pouquinho ou cola branca ou a cola lantejoula da Glitter. Também a cola clear, cola transparente. Essa cola aqui é recomendada para fazer slime.
recomendada para fazer slime. Também você pode usar aí para colar suas peças, tanto na base acrílica, no vidro, colar tecido no biscuit. Você pode usar essa cola transparente show aqui. E por último, não pode faltar as anilinas. As anilinas eu tenho testado, tingido a massa com elas. Por enquanto eu testei a anilina a álcool, deu super certo. E eu vou testar agora a anilina a óleo para ver como que fica. Tem várias cores, a Glitter tem uma gama de cores aí bem legal. Eu pedi aqui o vermelho, o amarelo, preto, verde, azul e o verde. Não, o verde aqui é álcool. O verde é álcool, vermelho é álcool. Amarelo, preto, azul, vermelho, verde a óleo e o verde e vermelho a álcool. É isso aí, pessoal. Esses foram os recebidos da Glitter. Tô aqui mostrando para vocês um pouquinho dessa variedade de materiais que a Glitter tem. A Glitter tem uma linha de materiais aí maravilhosas. Qualidade, pessoal, eu não ia estar fazendo propaganda de produtos sem qualidade aqui. Então, experimente os produtos da Glitter. Você encontra aí nas melhores papelarias de todo o Brasil. Até o próximo vídeo. Tchau!